Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tem um X35, um Hyundai, né? Ou um X35 da Hyundai, ou qualquer outro carro, né? E você escuta algum barulhinho quando você freia o carro, quando você passa em algum buraco, alguma coisa assim? Então, fica de olho nesse vídeo até o final, que eu garanto que é muito provável que eu resolva o seu problema, tá? Eu sou o Lucas, do canal da Over Amortecedores. Se você não é inscrito, por favor, se inscreve no canal aqui embaixo. Deixa seu gostei do vídeo para ajudar a gente, tá? E eu vou gravar um vídeo pra vocês mostrando o que tá acontecendo com esse carro. Tô inclusive tirando ele da oficina agora, antes de fazer, porque eu precisava gravar esse conteúdo pra vocês. Eu vou dar uma volta com ele, tá? Pra mostrar pra vocês o que tá acontecendo com esse carro. Então, vamos lá, deixa eu só tirar ele da oficina pra mostrar pra vocês com mais calma. De antemão, eu já adianto pra vocês que esse tipo de conteúdo que eu tô trazendo aqui pra vocês no YouTube, eu mostro também no Instagram. Eu vou deixar o arroba aqui embaixo, tá? Pra vocês seguirem a gente, que eu garanto que se você gosta desse tipo de conteúdo que você tá assistindo aqui, tenho certeza que vai gostar lá no Instagram, porque é muito mais ao vivo, eu mostro os imprevistos, eu mostro com mais detalhes cada coisa que eu faço no YouTube, tá? Então segue a gente lá que eu garanto que vocês vão gostar. Bom, eu vou tirar esse carro daqui, beleza? Só vou fazer isso com auxílio, né? Eu vou parar de gravar, porque eu tô com uma mão só pra gravar tudo, pra dirigir, pra passar a marcha, o carro é manual, então não tem como fazer tudo de uma vez. Então assim que eu dirigir, eu vou mostrar pra vocês os detalhes. Vocês vão ver que o barulho desse carro é tenso, mas pode ser igual o seu, beleza? Então aguardem com a gente. Estamos aqui com o carro já em movimento, vou gravando aos poucos, ó. O carro faz muito barulho, tá, gente? Não sei se vocês vão conseguir escutar, mas vamos com a gente aqui pra vocês verem, ó. Consegue escutar? Agora, o problema principal desse carro, gente, vou falando, mas enquanto isso acho que dá pra escutar, né? Ó, só o pancadão. O barulho desse carro principal, gente, é quando você freia, tá? Eu já vou mostrar isso pra vocês. Olha só na quebra-mola. Ele bate bastante, mas eu vou mostrar pra vocês quando a gente freia. Deixa eu virar a rua aqui. O carro tá com, além disso, tá com pouco gasolina ainda pra gente andar. É meio complicado a gente andar com esse carro, gente. Enfim, tenham paciência que eu tô gravando enquanto tô dirigindo, passando a marcha, tá bom? Pra mostrar um conteúdo bem legal pra vocês. Então, por favor, deixa o like, tá? Já vou pedindo pra vocês a meta desse vídeo aí de 20 likes. Então deixa aí, só com o dedinho no like aí, não custa nada, é rapidinho, tá? Então vamos lá. Pessoal, o defeito desse carro, e pode ser também o defeito do seu carro, é quando você tá andando com o carro e você só dá uma freada forte, você vai ver que o carro vai me jogar para algum dos dois lados. Olha só, vou acelerar, tô a 30 por hora, vou frear agora, ó. Ó, escutaram a pancada? Ó, vou frear de novo. Ó, a socada que ele dá. Deixa eu até passar a marcha de novo, que ele tá quase morrendo o carro. Ó o barulho. Deu pra mostrar, né? Então assim, tá algo complicado. Se eu tiver numa velocidade maior, tô passando a 30, tá? Passando a 30, passar a 40 eu vou frear. Olha só o carro como é que vai fazer agora, ó. Ó, pancada, escutaram? Chegou a me jogar pra frente. O que acontece, gente? Esse tipo de coisa acontece geralmente quando a balança, tá? Ou a bandeja, como as pessoas conhecem, quando ela começa a dar problema. O que acontece? A bucha da balança... Calma aí que agora o bagulho vai ficar meio tenso, que ele tem que mudar de mão, enfim. A bucha da balança, pessoal, quando ela estoura, ela começa a trazer uma folga na suspensão. E aí, quando você freia, como essa balança ela controla grande parte da parte da suspensão, quando você freia e ela é uma peça de ferro, ela vai meio que jogando pro lado o carro. Dá a impressão que joga pro lado, de fato joga, tá? Mas não é porque o defeito da balança é esse, mas sim porque você tem que trocar essas buchas de forma correta, né? Você tem que fazer a troca dessas buchas, senão elas ficam com essa folga. E essa folga faz com que quando você freie, a balança vai pra frente e joga o seu carro para um dos dois lados. Se for a balança do lado direito, ela joga o seu carro pro lado direito. Se for a balança do lado esquerdo, ela joga o seu carro pro lado esquerdo, beleza? Ó a barulheira, não sei se vocês conseguem escutar, tá uma coisa assim de doido, tá? Tá uma coisa de doido esse barulho nesse carro. Mas a gente vai fazer o seguinte, a gente vai levantar o carro e já tenho ideia do que pode ser, já tenho certeza que é a balança na realidade, beleza? A gente já tinha levantado antes o carro, então estou mostrando pra vocês o que esse tipo de problema causa no carro. Muita gente não sabe que quando você freia, ele joga pro lado o carro, né? Muita gente não sabe que esse tipo de coisa é a bandeja ou a balança da suspensão, beleza? Olha o carro batido aí. Ó. Enfim, já levantamos, já pedimos as peças já estão aqui na oficina com a gente. Então, a única coisa que ele trouxe foi balança sem pivô. Eu vou mostrar pra vocês também a importância do pivô. Gente, tá? Peço paciência de gravar esse vídeo, porque esse carro tá bem complicado de dirigir. Sendo bem sincero, essas buchas, essas balanças estão bem danificadas. Aí ainda pega a gente que não sabe dirigir, né? Que fica atrapalhando o conteúdo. Ah, tudo bem, tudo bem. E aqui a gente lida com imprevistos, né? Meu Deus. Mas enfim, vou botar o carro aqui na oficina agora. E assim que levantar ele, eu mostro pra vocês os defeitos
acompanha com a gente, já se inscreve no canal aí embaixo, deixa seu like para ajudar esse vídeo, beleza? Ativa o sininho para receber notificação, que o sininho aí embaixo, que você fica sabendo toda vez que a gente aparece quando a gente posta um vídeo, beleza? Então, vou colocar o carro na oficina aqui e assim que a gente levantar, eu já mostro pra vocês. Bom, vamos lá, pessoal. Já colocamos o carro aqui pra dentro, tá? Já levantamos o X35, como eu havia dito a vocês que eu ia fazer, tá? E já adiante pra vocês também que as peças já estavam aqui, né? Tudo mais. Calma aí, deixa eu ligar a câmera. A câmera está meio suja. Pronto, resolvi. Falei pra vocês que as peças já estavam aqui, né? A balança e tudo mais. E não tem só balança no carro que tá com problema, tá, pessoal? Mas eu vou mostrar pra vocês o principal problema. A balança está aqui, tá? Balança nova, COFAP, pra quem quer saber marca da COFAP, beleza? Não vou ficar fazendo propaganda pra ninguém, mas COFAP, se quiser trazer coisa pra gente aí, né? Por favor, está aceitando as pecinhas para, né, fortalecer. Enfim, só a balança do outro lado tá com o Rômulo já na mão. E eu vou mostrar pra vocês. Falei que o problema era a balança, né? E aqui a gente mata esses problemas e mostra os problemas. Então, olha só, pra quem fica falando que tem loja que condena e tudo mais, me diz, pessoal. Tá ruim ou não tá? Ou é besteira minha? Será que essa peça tá ruim? Né? Você não precisa entender nada de carro para entender que essa peça está muito estourada e ela pode ser o problema do seu carro, tá? Então, levanta o seu carro, leva para um profissional ou traz aqui pra gente, caso você tenha interesse. Inclusive, vou deixar o telefone aqui embaixo para vocês passarem orçamento e tudo mais. A gente faz tudo isso por telefone, você não precisa nem sair da sua casa, tá? Caso você saiba qual é o seu problema. Se você não souber qual é o problema, traz aqui. A gente não cobra nada pra dar uma olhada no seu carro, beleza? E pra resolver o seu problema. Óbvio que pra resolver o seu problema a gente cobra, né? Não tem como, né? Mas, enfim. Pessoal, balança tá completamente estourada, não tem nem o que falar, tá? Pivô foi mantido. Pivô é o antigo do carro, tá? Tá parafusado, o Romulo ainda não prendeu nem nada, falta só colocar no lugar, tudo certinho. Apenas aparafusou. Desse lado, mesma coisa, o Romulo tá fazendo aí já. E a balança desse lado, gente, ela está danificada, mas não tanto quanto a outra. Deixa eu mostrar pra vocês. Inclusive tem um parafuso aqui, Romulo. Ah, depois eu tiro. Tá. Quer dar uma pancadinha aqui pra sair? Tá, vou acabar o vídeo aqui então. Pessoal, o que acontece? Essa balança aqui, vocês podem ver que ela não está centralizada, essa bucha, tá? Ela tá comida desse lado aqui, mas eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês porque eu tô com uma mão só, né? Aqui a gente grava com a mão, né? Mostra com a outra, enfim. Aqui desse lado aqui, dessa balança, cadê? Aqui. Vocês vão tentar, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Esse canto aqui, ó, tá rasgada a balança. Não é o pior dos problemas desse lado aqui, beleza? Mas o cliente optou por trocar os dois lados, já porque esse lado aqui também está fazendo barulho, beleza? Trocamos a balança, essa bucha estava estourada, show de bola. Além das balanças estouradas, pessoal, tem mais uma coisa que eu não mostrei pra vocês, que também foi o problema desse carro, beleza? Que eu vou mostrar pra vocês agora, que são as bieletas, tá? Você já chegou a tirar as bieletas? Não, né? Não tirou as bieletas, então vou mostrar aqui como é que tá. Essas são as bieletas, tá? Deixa eu mostrar, olha como é que elas estão. Deixa eu botar a iluminação pra melhorar. Tá? E olha só, essas são as bieletas. E essa é a peça que está com problema no carro, beleza? Agora deixa eu tentar achar uma forma que eu vou conseguir posicionar para vocês enxergarem isso da melhor forma possível. Vamos lá, tá dando para enxergar, não tá? Tá, né? Olha só como é que ela se move facilmente, tá? Olha só. Um dedo, gente, um dedo. Lá em cima, mesma coisa, se movendo com um dedo. Não precisa nem fazer esforço, beleza? Eu vou tirar essa folga da mangueira, por favor. Olha como é que se move com facilidade, tá? E elas trabalham em conjunto. Eu sempre falo isso nos vídeos, tá, pessoal? Bieleta não se troca uma, se troca o par. Elas trabalham em conjunto. Então trocar uma e não trocar outra é desperdício. Além de tempo, é desperdício de dinheiro também, porque logo depois uma vai estourar a outra. Beleza? Desse lado aqui, vamos ver como é que tá. Mesma coisa. Deixa eu ver se vocês conseguem enxergar. A bieleta do forma... Isso, estão enxergando. Aí. Com um dedinho, tá? Eu sempre falo isso. Bieleta ela tem que estar rígida, tá, gente? Não se move com o dedinho, olha lá em cima como é que tá. Da mesma forma, tá? Então, vai ser trocado aqui as duas balanças, as duas bieletas. Não se incomoda com medo do sujo, faz parte, tá bom? E é basicamente isso, tá, gente? Não tem mais o que mostrar além disso. As balanças estão aqui já foram mostradas, tudo certinho. Mostrei o problema, tá? E saibam que esse problema é bem comum, tá? Não é nada de raro de acontecer. Bieleta, então, é mega comum, já mostrei várias vezes no canal aqui. Já fiz diversos vídeos sobre diversas bieletas para mostrar pra vocês que esse tipo de defeito não é raro de acontecer e não é pouco barulho que faz não, tá, gente? É muito barulho. Então, se seu carro tá fazendo muito barulho, gente, saiba que esse problema pode ser o seu problema também, beleza? Então, pessoal, de antemão já, por favor, se inscreve no canal aqui embaixo se você gostou desse vídeo, tá? Deixa o like, vamos bater a metinha de 20 likes aí, coisa rápida, coisa fácil. Esse vídeo tá te ajudando, né? Provavelmente vai ajudar outras pessoas, então quando você aperta no botão do like,
você mostre que esse vídeo é importante para você e para outras pessoas que têm o mesmo carro que o seu ou que têm o mesmo problema que o seu. Então ajuda esse vídeo a chegar ao máximo de pessoas possível, beleza? Forte abraço a todos, tá? Vou deixar os telefones aqui embaixo, deixar o Instagram para vocês seguirem a gente aqui também, né? Caso vocês tenham interesse e tudo mais, que a gente tira essas dúvidas, a gente faz o orçamento por telefone, a gente ajuda muita gente, além do YouTube, a gente ajuda a gente pelo Instagram, todos os lugares possíveis, beleza? Então a única coisa que eu peço em retorno é essa ajuda de vocês se inscrevendo no nosso canal, que é pra mim a maior gratificação que vocês podem dar pra gente, né? É de fazer parte da nossa família, de estar aqui com a gente todo dia, de estar acompanhando a gente todo dia, né? E fazem a gente crescer cada vez mais, beleza? Obrigado a todos, bom dia, né? Você mostra o céu no Instagram, olha como é que tá hoje aí, dia bonito, né? Dia bonito no Rio de Janeiro, graças a Deus. Tá bom, gente? Um forte abraço, fui!